Eita, bom dia galera! Hoje quem se encontra aqui na barragem Pedro Moura é Roberto Cipriano. Mandar um abraço a essa pessoa maravilhosa que sempre tem mandado notícia dessa barragem. Ao nosso colega Pimentão, esse cara faz a diferença, meu irmão. A Júnior Galvão, ao nosso amigo GD Filmes e Foto, a galera aí de 4x2. E tamo aqui, macho, em cima do paredão, continua entrando água. Eu vou mesmo pra. Ela já não assopro, tá? Tá jogando aguinha. É negócio impressionante. Aí, ó. Tá jogando. O negócio aqui é desse jeito aí, ó. Chama na bota. Essa é a barragem Pedro Moura. Ó como é que ela se encontra aí, ó. Eu creio que daqui pra amanhã, em nome de Jesus, vai ser realizado o transbordo da barragem. Chama na bota. É desse jeito aqui, ó. Isso aqui é ao lado do paredão, que é o paredão da barragem Pedro Moura. É desse jeito. Creio que quando for no máximo daqui para sexta, eu não sei, né? É desse jeito. Um bom dia a todos aí. Bora, Pimentão. É desse jeito. Benjamin Confecções, esse cara faz a diferença. Que Deus ilumine aí. E o momento passe a vida continua. Bora, chama na bota. De 0 a 100 para não esquecer de ninguém. Minha presença no balão, hein? Chama. É desse jeito. E a barragem Pedro Moura. Olha como é que tá a boniteza. Olha como é que tá aqui a situação. Falta pouco para transbordo, viu? Benzante em Deus. Que coisa bonita, meu. Que Deus ilumine esse dia maravilhoso. Tamo junto. O momento passa e a vida continua. Pimentão, hoje eu fiz minha parte, meu irmão. E você sempre tá marcando a presença aí. Tamo junto, tamo junto. Daqui para amanhã, no máximo, não sei. Eu provavelmente tá na mão de Deus, né? Mas falta pouco, macho. É nóis, um abraço. Chama na bota. É desse jeito. É muita coisa. Amo o